de estarmos aqui no nosso lar. Pode-se dizer também aos pastores que estamos à disposição, né? O pastor Lucas não falou, né, pastor? Fez o mexão do Janiel, a gente também está à disposição. A gente teve um tempo parado aí, mas Deus, pela sua grande misericórdia, tem nos dado a oportunidade de estar de volta para fazermos aquilo que Ele tem colocado nas nossas mãos. Posso dizer que o pastor Zé Paulo mudou de campo, nos abençoe de novo, né? Pastor que sempre tem nos abençoado na obra. E é o que fazemos, irmãos. Não podemos deixar, não podemos nos calar. Vamos louvar a Deus com um hino bem conhecido. Pode botar os pulmões para estourar. Aleluia. A honra é dele, a glória é dele. Você ainda que não aceitou Jesus, meu querido, que está distanciado, volte, volte. É tempo de adorar. Aleluia. Quantas vezes tu quiseste então mudar teu pensar e o teu modo de agir, e ao sentir que nada adiantou, foi tudo em vão, ó irmão. Eu sei que foi ruim, eu quero te dizer, olha, Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem não há mais solução, Deus, Senhor, estende suas mãos. Cante nesta noite, aleluia. Uma vez, tu quiseste então mudar, sozinho não consegue, meu irmão. Teu pensar e o teu modo de agir, e ao sentir que nada adiantou, foi tudo em vão, ó irmão. Eu sei que foi ruim, mas uma coisa eu quero te dizer: Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem não há mais solução, meu Senhor, estende suas mãos. Cante com alegria nessa noite, igreja, em nome de Jesus. Uma vez, vão ter fim, gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, vai em frente, tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui, angústias vão ter fim, perfeita paz. É tempo de voltar, meu querido. Você que está distanciado dos caminhos do Senhor, essa pandemia não é em vão. Não é em vão.
as aflições que a igreja, que o povo ia sentir. E para você acordar e ver que Jesus é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. Volte enquanto é tempo. Volte enquanto é tempo. Oportunidade você tem hoje, amanhã não nos pertence. Agradecemos a oportunidade.